Vamos agora para um psicotécnico do Detran com 10 questões. Vamos para a primeira questão, é o teste número 1. Vemos nesse teste que temos triângulos, círculos e quadrados. Dentro do triângulo tem um círculo preto, dentro do círculo tem um quadrado e dentro do quadrado tem uma cruz, está dividindo o quadrado em 4 partes. Aqui temos um quadrado com outro, um retângulo dividido com um X. Aqui temos um quadrado, aqui temos outro triângulo, os círculos. E nessa terceira, essa terceira parte, vemos que aqui tem um círculo, tem o quadrado menor e o X. Aqui tem o quadrado com o círculo negro. Aqui está pedindo a outra figura. Qual será a outra figura? Partindo pela lógica, vemos que aqui tinha um triângulo, aqui tem um círculo e aqui tem um quadrado grande. Aqui tem um quadrado grande, aqui tem um triângulo grande, aqui tem um círculo grande. Aqui já tem um círculo, aqui já tem um quadrado, aqui com certeza vai ser um triângulo grande. Então, vamos para as alternativas. De triângulos, temos a letra B e temos a letra E. Mas qual dos dois é a alternativa correta? A alternativa correta é a letra E. Por quê? Porque a letra B tem o triângulo, o quadrado com um X. Não pode repetir de novo aqui o triângulo com o quadrado com um X. Então, como aqui não repete, veja aqui nas outras de cima não repete, então a resposta correta vai ser a letra E. Essa aqui é a resposta correta. Letra E. Vamos agora para o teste número 2. É o teste dos carrinhos. Vejamos que tem carrinhos com rodas brancas, com rodas pretas, carrinho com rodas com mais, tem carrinhos com vidro preto, vidro branco, e assim por diante. Qual é a lógica desse teste? É descobrir o terceiro carrinho aqui, qual vai ser o terceiro carrinho. E aqui tem as alternativas. Uma dessas alternativas é a resposta correta. Como vamos descobrir? É o seguinte, vamos observar que, primeiramente, temos carrinho de rodas pretas. Quantos de roda preta temos? Temos um aqui nessa linha, temos outro aqui e temos outro aqui. Então, temos 3 carrinhos. Vou até marcar aqui. 3 carrinhos. 1, 2, 3. Agora vamos pegar de roda branca. Ver quantos carrinhos de roda branca com vidro preto temos. Temos esse aqui. Aqui embaixo não tem com vidro preto. Só vai ter esse aqui. 2. Vai ter 2 com vidro preto e roda branca. Então, aqui tinha 3 e aqui só tem 2. Então, está faltando um carrinho de roda branca com vidro preto. Carrinho de roda branca com vidro preto
Temos a letra A. Mas vamos ver se tem três carrinhos com rodas com X, com mais. Temos esse aqui, um aqui. Tem outro aqui, o segundo aqui. E tem o terceiro. Tem mais um aqui, ó. Então tem três. Tem três. Então, se tem três preto, três com mais, com a roda de mais. E aqui só temos dois. Só temos o um aqui e o segundo. Pela lógica do raciocínio, a resposta correta para completar aqui, o carrinho daqui, é a letra A. Então, a letra A é a resposta correta do problema do psicotécnico. Vamos para a próxima questão. Teste número 3. Nesse teste, vemos caras de quadrado, caras triangulares e caras circulares. Nessa primeira, temos o quadrado, temos o triângulo e temos o círculo. Na segunda linha, temos um círculo, temos um quadrado e temos o triângulo. Na terceira linha, temos o triângulo, temos o círculo. Logo, vamos ter nesta parte da interrogação um quadrado. Por que um quadrado? Porque é o que está faltando. Aqui temos o quadrado, aqui temos o quadrado. Nessa linha está faltando o quadrado. Já temos o círculo, já temos o triângulo. Então, a alternativa correta vai ser um quadrado. Mas a letra A tem um quadrado. A letra B também é um quadrado. E a letra D é um quadrado. Sabemos que não pode ser, que é um círculo. E a C também não pode ser, porque é um triângulo. Então, qual dessas alternativas, A, B ou D, é a correta? Vamos analisar. Vendo a B, poderemos notar que a letra B tem um olho branco e um olho preto. Vemos que todas as linhas tem uma figura que tem um olho preto e um olho branco. Olha, aqui, essa primeira linha, vemos que tem um olho preto aqui e um olho branco aqui. Nessa segunda linha aqui, temos aqui um olho preto e um olho branco. Então, nessa terceira linha vai ter que ter um também de olho preto e olho branco. Então, o quadrado da letra B é a correta, porque tem um olho preto e um olho branco. Tem um olho preto aqui e um olho branco. Então, pela lógica, vai ser a letra B a resposta correta. Letra B. Teste número 4. É o teste da balança. Esse teste é um pouco complicado, mas analisando direitinho e usando a matemática, vamos encontrar a resposta correta. Vemos primeiramente que na balança está com o mesmo peso, porque o ponteiro está em sentido perpendicular. Então, o peso que tem aqui é igual ao peso que tem aqui. Então, poderemos fazer o seguinte: vamos dizer que aqui é um balde, e aqui vamos dizer que são uns porquinhos. Um, dois, três. E aqui tem o número 1. Então, vamos colocar uma fórmula aqui matemática.
O balde vamos botar como letra B. Uma letra B de balde. O balde mais o número 1 vai ser igual, como está igual aqui, em equilíbrio, é igual aos 3 porquinhos. Então, é igual a 3 porco. Letra P de porco. Aqui embaixo, a outra balança, que o balde, vou botar o balde aqui, ele está sozinho. Ele é igual, está em equilíbrio, a 2 porquinhos. Tem 2 porquinhos aqui, 2 porquinhos. 2P. Mais 2. Mais o número 2. Então vamos substituir essa equação aqui na primeira. Por quê? Vamos substituir para encontrar o valor do balde. Então o B aqui é igual a 2P mais 2. Então aqui no lugar do B, vamos substituir por 2P mais 2. Então vai ficar assim. B vai ser os 2P. Como está aqui, B é igual a 2P, então vamos botar 2P aqui é um 2. 2P mais 2, então mais 2. Colocamos esse B aqui, é esse valor aqui, porque está aqui embaixo. E aqui depois do B tem mais 1. Então vamos botar mais 1 aqui. Mais 1. Que é igual, vamos botar o igual, continua com igual, a 3P. 3P. Então vamos agora resolver a equação. Passando 2P para cá. Aí vai ficar negativo. Então, e aqui vai ficar somente o 2 mais 1. Então, vai ficar 2 mais 1. Vamos passar o 2π para lá, para a segunda equação. Vai ficar 2 mais 1 igual, que é isso igual, a 3π que está aqui. 3π. Menos, por que menos? Porque aqui 2p está positivo. Vamos passar para a segunda equação, vai ficar negativo. Então, menos 2p. 2p. Aqui é um 2. Então, resolvendo. 2 e 1, 3. Igual. E 3p menos 2p. P é 1P. Então, achamos o valor de P. P é igual a 3. O P é os porquinhos. Vale 3. Os porquinhos vale 3. Então, aqui a pergunta é a seguinte: porquinho e balde. Porquinho, encontramos que é 3. Então, o que é que tem 3 aqui? A letra D. Tem 3. Mas será se o balde vai ser útil? Vamos calcular o balde então, para ver se vai ser útil. Para marcar a letra D, que pela lógica já pode ser aqui. Que vem primeiro o porquinho, é o 3. Porque aqui tem o 3 de útil, mas vem primeiro o útil. Então vamos calcular o balde. O balde, o que é o balde? O balde está aqui. É igual a 2p mais 2. Então, balde, vamos pegar aqui, pela esta equação aqui, que o balde é igual, isso aqui é um b, 2p, 2, 2p, aqui é um 2. P, quem é P? P a gente já encontramos que é 3. Então vai ser 2 vezes 3. 2 vezes 3. Mais, continuando, mais 2.
Então, resolvendo aqui que B, que é o balde, vai ser igual a 2 vezes 3, 6, que aqui é, aqui é multiplicando, mais 2, que é igual a 8. 6, essa é 2 vezes 3, 6, que é 2 vezes 3, vai dar 6. Mais, aqui é mais 2, mais 2. Ali é 2. Então, B vai ser igual 6 e 2, 8. Pronto. A resposta do balde é que ele vale 8. Então, a resposta correta é a letra D. Por quê a letra D? Porque primeiro vem o porquinho, que é menor, que vale 3. Que é o porquinho que vale 3 aqui. Aqui a gente já sabe, tem a resposta aqui do porquinho vale 3. E aqui tem o balde que vale 8. Então vai ser 3 sobre 8. Esta aqui deu para ver que estava encoberto, mas agora aqui dá para ver que a equação é só multiplicar. Vamos encontrar o B. O B que está aqui, que é o B que está aqui. 2P, que é 2, é os 2, o P já sabe que é 3. Então vai ser 2 vezes 3, mais o 2 aqui, que é 2 vezes 3, 6, mais o 2, igual a 8. Pronto, então aqui a resposta correta vai ser a letra D, 3 sobre 8. Vamos agora para o teste número 5. Esse teste, ele é fácil. É só observar que temos aqui um círculo, vários círculos. Tem o menor, depois tem o maior, e tem o terceiro maior, e até o final tem o maior círculo, que é o final. E aqui dentro desse círculo tem um quadrado. Tem um quadrado. Aqui nessas letras, vamos encontrar qual é a letra correta que representa esse quadrado aqui. Pronto, para descobrir, vamos ver que no quadrado temos uma linha que vai passar por aqui e outra linha do outro círculo vai passar por aqui. É saber que vai passar duas linhas. Qual é a resposta correta que vai passar duas linhas aqui? Se a gente fizer aqui, mentalmente, completar o círculo, vemos que vai passar uma por aí e a outra vai passar por aqui. Então, vai ter um quadrado que justamente está parecendo ser a letra. Vamos observar qual é a letra. Esta aqui é a que está mais parecendo ser. Não é, porque aqui ela corta de cima daqui até aqui. Então a letra A não é. Está parecendo ser a letra B. A B, ela corta de cima até aqui embaixo. Pode observar aqui. A letra C também não é, porque a letra C, ela pega muito encostado aqui. Aqui não, aqui tem três linhas, não pode ser três linhas, só duas linhas. E aqui também não pode ser porque está o quadrado, aqui está muito próximo aqui do quadrado, essa linha aqui. Então a letra correta que representa aqui é a letra B. Então a letra B é a resposta correta desse teste. Vamos para a próxima questão. É o teste número 6. Vemos aqui que temos dois quadrados
multiplicado, que vai dar igual a 49. Aqui vemos que os quadrados divididos vai dar igual a 1. E aqui quanto vale o quadrado? Aqui é o valor do quadrado. Esse é muito fácil. Aqui tem as alternativas, tem a letra A 5, letra B 4, letra C 8, letra D 1 e letra E 7. É muito fácil descobrir que se são quadrados, aqui vai ser números iguais. Então aqui para dar 49 vai ser o valor, vai ser 7 aqui. 7 e aqui vai ser 7 também. 7 vezes 7, 49. Se pegar o 7 aqui e dividir por 7, vai dar igual a 1. Está correto. Então, o que é o quadrado? É 7. O valor 7 é o quadrado. É muito fácil isso aqui. Então, vai ser a letra E, a correta. Aqui vai ser a letra E, a resposta do teste número 6. Vamos para o próximo teste. Teste número 7. Esse teste também é muito fácil. É o teste só de sequência. É observar que aqui tem um 2, a sequência passa, está aumentando. Aqui é um 5, aqui é um 9 e aqui é um 14. Vemos que de 2 para 5 teve um 3 aqui. Aumentou 3. 2 mais 3, 5. De 5 para 4, aumentou 4. 5 com 4, 9. Então, de 9 para 14, aumentou 5. Veja que está aumentando de 1 em 1. Se aqui de 9 para 14 aumentou 5, aqui vai aumentar 6. Então, 14 mais 6 será igual a quanto? A 20. Então, aqui o número 20 é a resposta correta. Deu para entender? Vou explicar de novo. 2 para 3 é 5. 5 para 9 é 4. 5 e 4, 9. 9 mais 5 é 14. E 14 mais 6 é 20. Aqui é 3, vamos botar o 3. Aqui vai ser 1, 4. Está somando com 4. Aqui está somando com 5, para ficar mais explicado. Tá dando um erro aqui. E aqui está somando com 6. É só ver, olha. 2 e 3, 5. 5 e 4, 9. 9 e 5, 14. E 14 com 6, que é um 6. Eita, ficou muito complicado esse 6. Aqui é um 6. Espera aí, deixa eu corrigir esse. Pronto, agora ficou melhor. Aqui é um 6. Então, 14 mais 6 é igual a 20. Então, a interrogação aqui é 20. Então, vamos para a próxima questão. É o teste número 8. É o teste dos animais, para avaliar o QI do candidato. Então, vamos ver aqui, observar. Aqui temos três galos. Um galo, mais outro galo, mais outro galo. Se os três galos é igual a 6, dá para saber muito bem que o galo vale 2, porque 2 mais 2, 4 mais 2, 6. Então, vamos aqui colocar que o galo vale 2. Vou botar aqui 2, que é o galo. Então, aqui a gente já sabe que é 2, porque o galo vale 2. Essa outra aqui. Então, se aqui o galo vale 2 e aqui é igual a 7, significa que o gato vale 5. Vale 5. 5 com 2, 7. Aqui temos o gato. O gato não vale 5, então vamos colocar 5 aqui.
Mas o cavalo vale quanto? O cavalo vale os 76, que é aqui, menos 5. Então, 76 menos 5 é 71. Então, o cavalo vale 71. E na terceira linha, vai valer quanto? O cavalo vale 71. 71. O gato vale 5. Vale 5. E o galo vale 2. É só somar agora. 71 mais 5 dá 76. 76 mais 2 dá 78. Então, a interrogação aqui é, vale 78. Vou botar aqui 78. Pronto, é a resposta correta, é 78. É 71 do cavalo, com 5 do gato, 76, e 2 do galo, 78. Essa é a resposta do teste. Vamos para o próximo teste. É o teste número 9. Vamos ver se você consegue resolver. Eu vou passar as dicas para vocês aqui. Aqui temos 3 cavalos e é igual a 30. Logo, um cavalo desse vale 10, porque 10 mais 10, 20, mais 10, 30. Então, o cavalo vale 10. Vou anotar 10 do cavalo. Aqui também vale 10, porque é um cavalo. E quanto é que vale as ferraduras? São 2 ferraduras. Se deu 18 menos 10 é 8. Então aqui as 2 ferraduras valem 4. 4 e aqui vale 4. Então 10 do cavalo com 4 da ferradura dá 14, mais 14, 18. Aqui temos 2 ferraduras, vale 4. Vale 4. Então vou botar 4. Menos 2 botas. Para dar igual a 2, significa que as 2 botas vale 2. Aqui as 2 botas vale 2. Então, 4 menos 2, 2. Uma bota. Se é 2 botas, uma bota vale 1. O cavalo vale 10. E a ferradura vale 2, porque 2 ferraduras é 4 e aqui vale só é uma ferradura. Então, aqui vale 2. Vale 2. Então, somando 1 mais 10, 11. 11 mais 2, 13. Então, aqui vale 13. É a resposta correta do teste. Vamos agora para o último teste, que é o teste de número 10. O teste de número 10. Aqui temos um teste que tem uma figura que é uma pá e tem uma figura de um pé. E tem um sinal de mais e aqui tem RAO. Então, decifrando isso aqui. Pá mais, que é o P, para o pé. Aqui é o pé. Então, para mais o pé. Aqui somando pá com ará faz para. Para. Para o pé. Então é só você escrever para o pé. Para. Só. Aqui é um R. Para. Aqui é um A. Para. Que é um A, para o pé, para o pé. O que é para o pé aqui? Aqui ficou meio complicado, mas essa é para, é a palavra para o pé.
Letra A, luva. Luva não é para o pé. Letra B, boné também não é para o pé. C também é óculos, não é? Aqui, luva é para a mão, boné é para a cabeça. C, o óculos é para os olhos. D, chapéu é para a cabeça. E, a letra E aqui, a calça. É para a calça. F é para a camisa. E G é meia. Então, para o pé é meia, porque é a meia que é para o pé. Então, a resposta correta é a letra G, meia. Para o pé é meia. Pronto, aqui terminamos a 10ª questão. Vamos continuar com o teste de raciocínio lógico para o Detran. No vídeo anterior, fizemos 10 testes. Foi o teste de número 1 até o número 10. E a partir deste vídeo, vamos começar no teste número 11. Aqui nesse teste, vemos que tem duas mesas. Essa primeira mesa aqui, ela tem o número 180. E essa segunda tem o 224. Nos pés das mesas, vemos que tem, nessa primeira mesa, tem quatro números. Já nessa segunda mesa, está faltando um número, que é o número da interrogação. Aqui é o número que vamos procurar. E nas letras alternativas, vai ter a resposta correta. Como vamos descobrir este número que está faltando aqui? Partindo dessa primeira mesa, vemos que se multiplicarmos aqui esses números, ele vai dar esses 180. Fazendo 5 vezes 6, vai dar 30. 30 vezes 3 vai dar 90. E 90 vezes 2 vai dar 180. Então, a lógica é a mesma para esta mesa. Para dar 224, qual o número aqui que vai completar aqui? Vamos fazer a multiplicação. 4 vezes 8, 32. 32 vezes 1, aqui vai dar 32. E 32 vezes qual o número aqui? É a letra. Vamos supor. Colocar, se for colocar o 4, vai dar 30, 32 vezes 4, aí não vai dar 224. Também a letra B também vezes 5 não vai dar. E a letra que vai dar 224 é se a gente multiplicar o 32 vezes 7, porque 7 vezes 32 vai dar 224. Poderíamos também encontrar de outra forma. Poderíamos pegar os 4 vezes 8, 32, vezes 1, aqui vai dar 32, e poderíamos fazer uma divisão. A gente dividia o 224 por 32. Vamos fazer só a divisão aqui, só para mostrar que também encontraria o resultado. Pegar o 32, que é a multiplicação das pernas para encontrar outra perna. Então, se a gente colocar, resolver essa divisão, vai dar 7 vezes 2, 14, para 14 nada, vai 1. 7 vezes 3, 21, e 1, 22, para 22 nada. Veja que o 7 é o número encontrado. Então, marcar a letra D. Vamos ao próximo vídeo. Aliás, o próximo teste. Teste número 12. Esse teste é o teste dos cachorrinhos. Vemos que tem três cachorros aqui na primeira linha, três aqui na segunda e dois aqui. Está faltando um cachorrinho aqui. Qual é o cachorrinho que vai estar aqui nesta interrogação? Vamos analisar. Aqui tem as alternativas. Vamos ver qual das letras é a resposta correta.
Vemos que tem esse cachorrinho, tem com cabeça quadrada, e tem um de cabeça de triângulo e tem outra de cabeça redonda. Aqui temos um cachorro de cabeça de triângulo, aqui temos um cachorro de cabeça redonda e aqui temos um cachorro de cabeça quadrada. Notamos que sempre tem um quadrado, um triângulo e um círculo, né, que é o redondo. Tem um triângulo, um círculo e um quadrado. Aqui já tem um círculo e aqui já tem um quadrado, então aqui vamos ter um cachorrinho de cabeça de triângulo, é o que está faltando aqui. Nas alternativas aqui, ele já eliminava o A, já eliminava o C e o E. A gente ficaria com a letra B e a letra D. Qual das duas será a resposta correta? Vamos agora analisar as pernas. Vemos que essa primeira linha tem um cachorrinho de duas pernas, tem um de três pernas e tem um de quatro pernas. Aqui tem um de quatro pernas, aqui tem um de dois pernas, de duas pernas, e aqui tem um de três pernas. Aqui nessa aqui está faltando o cachorrinho de duas pernas, que é justamente a letra B, que é a resposta correta. Porque se está faltando o de duas pernas. Vemos também que ela faz uma sequência. Aqui o cachorrinho de duas pernas está em primeiro lugar. Aqui já passa para segundo lugar. E aqui já passa para terceiro lugar. Então a resposta correta é a letra B, o cachorrinho de duas pernas, com a cabeça de triângulo. Vamos à próxima. A próxima questão. O próximo teste. Teste número 13. É o teste dos relógios. Esse teste é muito fácil. Veja aqui, esse primeiro relógio está marcando 3 horas. Este segundo está marcando 4 horas. E o terceiro relógio está marcando 5 horas. Na segunda linha, também, da mesma forma, também está marcando 3 horas, está marcando 4 horas. E está marcando 5 horas. E na terceira linha continua, marcando 3 horas, 4 horas. Então, esta daqui, com certeza, também vai ser um relógio que está marcando 5 horas. Como está aqui na primeira linha, como está na segunda, 5 horas, 5 horas, aqui vai ser 5 horas. Então, a resposta correta para essa questão dos relógios é a letra. Qual relógio está marcando 5 horas? Tem essa letra B. E aqui podemos confundir com a letra C, mas o certo é a letra B, porque o ponteiro do relógio é justamente que está marcando 5 horas. Isso aqui já está não está marcando 5 horas, porque o ponteiro dos minutos está no 5. O ponteiro dos minutos tem que estar no 12, que nem os outros. Tudo está no 12. Então, a resposta correta é letra B. Vamos para o teste número 14. Vemos que temos nessa primeira linha dois quadrados. Aqui nessa segunda linha temos um círculo. Logo, se aqui tem dois quadrados, aqui vai ter dois círculos. Então, já poderíamos eliminar a resposta aqui, as alternativas B e D. Que não vai ser quadrado, vai ser círculo aqui. Interrogação é a pergunta, aqui vai ser um círculo. Se aqui em cima era esse quadrado está para outro quadrado, então, assim como também esse círculo vai estar para outro círculo. Aqui poderemos saber, agora, de círculo tem a letra A, temos a letra C e temos a letra E. Qual das três é a letra correta? Pela primeira, aqui da linha, vemos que se de um lado tem traço, o outro lado, esse lado, esse os traços já vai estar do outro lado do quadrado. Primeiro vem os traços, e aqui primeiro não tem traço. Os traços já estão do outro lado. Então, aqui, se aqui tem traço, e aqui é traço
vertical, então vai estar do outro lado aqui, traço horizontal. Porque veja que aqui é horizontal, passou para vertical. Então, se aqui é vertical, vai passar para horizontal. Os horizontal vai estar aqui embaixo. Então, qual é a resposta correta aqui do círculo? É a letra A. Veja que a letra A, os traços estão na horizontal e estão embaixo. Inverteu. Como aqui também inverteu, aqui também o círculo também vai inverter. Então, a resposta correta é a letra A. Vamos agora para o teste número 15. Esse teste, vemos que nessa primeira linha tem dois quadrados e vemos que nesse quadrado segundo aqui não tem o quadradinho pequeno aqui. Tá limpo. Está livre. Então aqui temos um polígono de cinco lados. Se aqui tem um círculozinho pequeno, aqui vai ficar sem ele, porque se aqui tem e aqui não tem, aí pela lógica aqui tem, aqui não tem. Então, qual é a figura que vai estar aqui? É um polígono de cinco lados sem a bolinha. Entenderam, né? Porque aqui é um quadrado com um quadrinho pequeno. Aqui já é um quadrado sem um quadrinho. Se aqui é um polígono de cinco lados, aqui vai ser um polígono de cinco lados. Só que vai ser sem essa bolinha. Então, quais são as letras aqui? Letra A é um quadrado, né? Então, não, ele já descartou porque tem que ser um polígono. Aqui tem o B e tem o D. E tem o F. Aqui não pode ser porque tem bolinha. Aqui vai ser sem bolinha. Essa não pode ser. Então, o que mais está na lógica? Ou a letra B ou a letra D. Por que a F não é? Que está sem bolinha. Mas porque aqui a gente descarta logo a F, porque tem. Vamos vendo essas bolinhas pequenas aqui, ó. Os vértices. Aqui tem três. Três bolinhas pretas. Aqui. Sempre são duas bolinhas, duas bolinhas pretas, não tem nenhum de três. Como aqui também não tem três vértices pretos, só tem de dois vértices pretos. Dois vértices pretos, dois aqui. Aqui também não. Já aqui tem três junto, ó. Três vértices pretos junto. Num lado aqui, nesse lado tem dois, aqui tem mais dois. Aí são. Esse aqui a gente descarta, não é esse. Então, pela lógica. O mais que poderemos quebrar a cabeça aqui para descobrir é a letra D e a letra B. Então, vamos observar aqui. Se a gente girar esse polígono, esse lado aqui, se a gente girar esse lado para cá, esses dois aqui vai ficar igual à letra D. Veja aqui, se a gente pegar esse lado aqui que tem duas bolinhas pretas e girar ele para cima, só um lado, aí então vai passar a ter duas bolinhas pretas aqui, que é justamente a letra D. Então, a letra D é a resposta correta. Vamos para a próxima questão. Vamos para o teste 16. É o teste dos carrinhos. Vamos ver, observar esse raciocínio lógico que nessa primeira linha vemos três carrinhos. Na segunda também mais três. Nessa terceira linha está faltando o carrinho do meio. É a interrogação. Então, qual será o carrinho que vai preencher aqui? A interrogação vai ficar aqui no meio. Vamos começar analisando os carrinhos pelas rodas. Olhe, observe que esse primeiro carrinho tem uma roda branca na traseira. Aqui tem uma roda preta na traseira, ao contrário.
Essa aqui tem duas rodas pretas. Vamos para a segunda. Aqui também tem uma roda traseira e uma roda branca. Já aqui tem duas rodas pretas, que nem essa aqui. E aqui temos uma roda branca e uma roda preta. Então, se aqui tem um carrinho com duas rodas pretas, aqui também tem um carrinho com duas rodas pretas, e já aqui tem um carrinho com roda preta, o que vai ter aqui é carrinho com roda branca e preta. Agora temos aqui um carrinho já de roda preta e um de roda branca. O que está faltando aqui é o que tem uma roda branca na traseira, porque já tem esse aqui que é a roda preta na traseira, está faltando de roda branca. Olha, aqui tem um de roda branca na traseira, aqui tem um de roda branca na traseira, está faltando um aqui de roda branca na traseira. Então, letra A, tem a letra A, que tem a roda branca na traseira. Essa letra B a gente descarta porque já tem tem roda preta. Então vai ser letra A ou letra C. Então qual das duas? Ou letra A ou letra C? Então vamos analisar agora os vidros. Veja aqui. Aqui temos o carrinho. Aqui vamos observar aqui tem roda branca com vidro. Veja que aqui na traseira tem o vidro na traseira também, o vidro preto na traseira. Veja, roda branca na traseira e roda e vidro preto na traseira. Aqui também, ó, roda branca na traseira, vidro preto na traseira. Então aqui vai ser um de roda branca na traseira e vidro preto na traseira. Roda branca na traseira e vidro preto na traseira, justamente a letra C. Deu para entender, né? Porque aqui vai ser um carrinho de roda branca, esse aqui, na traseira, e um vidro preto na traseira. Muito fácil de descobrir. Teste número 17. Vamos para esse raciocínio lógico, esse teste psicotécnico do DETRAN, dos patos. Temos aqui pato A, pato B, o pato C, pato D, pato E e pato F. Qual é a resposta correta dessas A, B, C, D, E, F? A gente vamos analisando aqui o que for o pato diferente é que vai ser a resposta que devemos marcar. Vamos procurar a diferença. Vai ter um que vai estar diferente. Olhando direitinho, observando as cabeças, vemos que a cabeça desse pato é igual a essa, que é também igual a essa, que é igual a essa, é igual a essa e igual a essa. Não tem diferença na cabeça. Também diferença, vamos ver a diferença aqui nas asas e no rabo do pato. Também aqui, notando, também não vemos diferença, tá tudo igual, isso aqui, ó, todos iguais. E agora vamos para os pés dos patos. Olhando os pés dos patos, o pato A, pato B também está igual, pato C também está igual, o pato D também está igual, não tem diferença. O pato F tem uma diferença. Qual a diferença aqui do pato é? É justamente a perna desse dos patos, dos outros patos, ela passa um pouco aqui subindo, ó. Vemos que todos eles passam um pouquinho. Aqui está faltando o tracinho aqui, ó. Esse tracinho que sobe aqui, que os outros têm, está faltando, ó. Eu vou até marcar aqui. É esse tracinho daqui, ó, que sobe aqui, que os outros têm, ó. Todos os outros têm esse tracinho, ó. E esse não tinha o tracinho, completei agora de vermelho. Então, a resposta correta é a letra E. É fácil, é só observação. Vamos agora para o teste 18. O teste 18 de raciocínio lógico. É o teste das setas.
Vemos que nessa primeira linha tem setas, uma seta cada. Veja, uma seta aqui inclinada, tem uma seta perpendicular e outra seta inclinada. Já aqui temos duas setas, duas setas inclinadas, duas perpendiculares e duas inclinadas. Aqui temos três setas. Então, aqui no, na interrogação vai ser também três setas. E vai ser setas também perpendiculares, que nem todas estão perpendiculares. Então, vai ser três setas perpendiculares. Então, qual é a letra que está com setas, três setas? É justamente a letra A. Essa letra é a correta. Três setas. Aliás, espera aí, aqui tem um engano. Deixa eu voltar aqui, porque eu marquei 4, não é 4. É a letra E. 1, 2, 3. Foi um engano, desculpa aí o engano. Então a resposta correta é letra E. Três setas perpendiculares, com a flechazinha para cima. Todas são para cima. Então a resposta correta é a letra E. Teste número 19. Vamos analisar essas figuras. Vemos nessa primeira linha um quadrado, depois um círculo e depois um triângulo, que é igual, essa daqui já tem um triângulo e tem um círculo. Desapareceu o quadrado. Veja que o quadrado desapareceu. O que sobrou? Sobrou o triângulo e o círculo. Só que o círculo aqui era grande aqui e ficou pequeno e ficou dentro do triângulo. O triângulo era pequeno, ficou grande. Então, o que vai acontecer aqui nessa segunda linha? Da mesma forma, vai desaparecer aqui o trapézio, que é o grande, desaparece. E aqui vamos pegar o círculo que está pequeno aqui dentro, ele vai passar grande. E o quadrado vai ficar pequeno dentro do círculo. Então, qual é a resposta correta? É justamente a letra D. Veja aqui. A letra D é que tem um círculo grande, porque o círculo aqui saiu de dentro do quadrado, ficou grande aqui. E o quadrado que estava por fora do círculo ficou pequeno e ficou dentro do círculo, como aqui. Aqui o triângulo era pequeno, ficou grande, e o círculo que era grande ficou pequeno dentro do triângulo. Da mesma forma aqui, o círculo ficou grande aqui, é justamente esse círculo grande aqui, e o quadrado ficou pequeno dentro do círculo. A resposta correta, letra D. É fácil de descobrir. Vamos agora para o teste número 20. Vamos encerrar no teste número 20, e no outro vídeo eu vou prosseguir do teste 21. Então vamos para o teste número 20. Aqui temos uma seta branca nesta posição. Ela está para esta seta nesta posição. Assim como, veja aqui, se essa seta está para essa daqui vai estar também para essa, vai ser o contrário. Se essa está o contrário, a seta também vai ser o contrário. Então, e vai ser inclinada. Então, qual é a seta que está ao contrário e está inclinada? Vou até desenhar aqui uma seta. Uma seta, ela vai estar aqui dessa posição e vai estar inclinada. Qual é a seta que representa? Vemos que a que representa é a letra A. Esta é a resposta do teste número 20. Muito fácil de descobrir. Então, vamos parar por aqui e no próximo vídeo vou dar continuidade a esses testes. Aí vamos começar do teste número 21. Aguarde o próximo vídeo. Obrigado a todos.